Você pode sentar no teu lugar aí, com essa convicção, com essa alegria, e também com essa reverência, aleluia, para acolher a palavra de Deus com mansidão. Obrigado, grupo de música, vocês são maravilhosos, vocês são ungidos. Para receber a palavra de Deus com mansidão, da forma que ela é. Muito bom, irmãos, estarmos aqui essa noite. Amém. Eu estou, não sei quanto a você, eu estou muito animado em poder estar aqui. Estou muito animado em poder compartilhar com você da palavra de Deus. A palavra de Deus, para quem não sabe, nos revela a vontade de Deus para a nossa vida. Amém? E essa verdade não é destrutiva, essa verdade é construtiva. Essa verdade, ela não é má, essa verdade é boa. Ela não é desagradável, ela é agradável. Nem tampouco ela é imperfeita, ela é perfeita. Amém? Por isso se faz necessário que venhamos a conhecer o que a palavra de Deus diz de nós, ou diz ao nosso respeito. Porque no momento em que ficamos inteirados a respeito, irmãos, daquilo que a palavra de Deus diz ao nosso respeito, isso vai nos trazer novas perspectivas, novos posicionamentos. Posicionamentos segundo Deus. E se nós nos posicionamos segundo Deus, nós iremos experimentar desta boa, agradável e perfeita vontade que já nos está disponível. Amém, irmãos? Eu creio que hoje nós seremos enriquecidos do conhecimento de Deus através da sua palavra. A Bíblia nos diz em Salmos de número 119, 130, que a exposição das palavras do Senhor nos dá luz. Amém? Dá entendimento àqueles que são simples. A Bíblia viva diz que a revelação das palavras do Senhor ilumina o caminho dos homens e dá sabedoria para aqueles que têm um coração aberto. Amém? Deus deseja derramar sobre sua vida sabedoria. Amém? Mas isso vai depender da abertura do teu coração para receber, para acolher essa palavra do jeito que ela é. Ainda que ao ouvir as verdades da palavra de Deus, você seja confrontado, mas eu te digo, irmãos, que é vantagem para você acolhê-la, recebê-la do jeito que ela é e colocá-la em prática para que você experimente resultados em Deus. Amém, irmãos? Já ministro a palavra de Deus há algum tempo, há alguns anos. Tenho uma honra e o privilégio de ser professor desta escola maravilhosa, que é o Rema Brasil, que graças a Deus chegou aqui na Lapa. Amém. Amém? E você com certeza tem sido alcançado pelas verdades preciosas da palavra de Deus transmitidas para você. Você tem sido liberto, não é? Pelo conhecimento da palavra de Deus. E eu fico muito feliz em encontrar pessoas assim, não é? Abertas e animadas com a palavra de Deus. Amém? Eu vim acompanhado da minha digníssima esposa, irmãos. Eu queria que ela ficasse em pé. Viviane Herreiro Gomes. Essa linda mulher que Deus me presenteou. Você está vendo que Deus foi muito bom comigo, não é, irmãos? Deus foi muito bom comigo. Temos prosperado, não é, na vontade de Deus, em todos os sentidos, em todos os sentidos. Eu não sou de São Paulo, eu sou de Natal, Rio Grande do Norte, uma cidade feia que fica na ponta do Nordeste. Eu não sei se você já teve oportunidade, né, de conhecê-la. Estou brincando. Eu costumo dizer, irmãos, que Natal é tão linda que eu acho que o Éden era lá em Natal. Não é? E já fazem 15 anos, mais ou menos, que eu estou em São Paulo, direcionado, eu fui dirigido pelo Espírito de Deus para estar aqui, e algumas pessoas aqui em São Paulo me perguntam, né, como é que você deixou aquela sua cidade linda, maravilhosa, para vir aqui para São Paulo e se expor a essa poluição, né? Você veio de uma cidade com ar tão puro e você veio aqui para São Paulo cheio de fumaça, de poluição. E eu digo para essas pessoas, eu amo tanto a poluição de São Paulo.
Eu te digo uma coisa, irmãos, o melhor lugar que existe é o centro da vontade de Deus para a nossa vida. De forma que eu e minha esposa estamos muito satisfeitos, amém, em estar onde estamos e também fazendo o que nós estamos fazendo, amém. Procuramos socorrer, ajudar as pessoas onde nós vamos, procuramos levantá-las com a palavra de Deus, procuramos ministrar a palavra de Deus para estas pessoas, e para isso nós estamos aqui também essa noite. Não porque nós somos mais especiais do que você, amém? Mas porque Deus nos incumbiu dessa tarefa, dessa responsabilidade esta noite, a qual procurarei fazer com muito temor e excelência, amém? E eu espero que você, essa tem sido a minha oração, seja acrescentado pelo Senhor de uma forma inigualável, de uma forma incomparável. Apesar, irmãos, da palavra de Deus ser a mesma, ela não mudar, Deus nos compartilha de formas diferentes um mesmo conteúdo, uma mesma passagem, um mesmo versículo. Deus é um Deus grandioso, de uma multiforme sabedoria, de uma multiforme graça. Então, Ele faz nova todas as coisas. Amém. Amém? Quantos sabem que Deus faz nova todas as coisas? Amém. Então, é possível nós ouvirmos 10 ministros diferentes falando de uma mesma passagem, falando de um mesmo assunto, e não haver repetição de argumentos. Amém, irmãos? Amém. Graças a Deus, nós contamos com o Espírito da Graça. Amém. O Espírito Santo da Graça, que nos inspira a falarmos coisas que não ouvimos ou que não elaboramos. Eu acredito, irmãos, que nós seremos alcançados esta noite pelo Espírito Aleluia. Santo de Deus. Essa é uma conferência profética. E a profecia, ela tem uma peculiaridade. A profecia, ela não expõe falhas de ninguém. A profecia traz para fora o melhor que existe dentro das pessoas. Você pode dizer isso para quem está perto de você? A profecia traz para fora o melhor que existe dentro delas. O melhor que existe dentro das pessoas. Então, eu tenho certeza que esse tempo vai extrair de você o melhor que existe em você. Amém. Não é a vontade de Deus, queridos, expor ninguém aqui. Amém? Não é a vontade de Deus realçar uma falha ou um defeito de ninguém. Muito pelo contrário, Deus não trabalha dessa forma. Deus é um Deus de amor. Amém? Deus é um Deus de compaixão, que se move, irmãos, em nosso benefício, em nosso favor, tratando, ajustando, trabalhando coisas no nosso coração de uma forma amorosa, de uma forma graciosa, amém? Para que venhamos a ser complementados, acrescentados, acrescidos por Deus. Eu tenho certeza, irmãos, que sairemos deste lugar aqui diferentes para melhor, amém, de como nós entramos. Amém? Amém? Glória a Deus. Você trouxe sua Bíblia? Amém. Um detalhe muito importante a respeito de profecia também, irmãos, é que a profecia caminha junto com a palavra de Deus. Aleluia. Amém? Amém? De maneira que nenhuma profecia vai ferir o que está escrito. Amém? Eu vou repetir. Nenhuma profecia vai ferir o que está escrito. A profecia caminha junto, irmãos, com as Escrituras. Aleluia. Amém? Aleluia. É por isso que eu acredito que o ensinamento da palavra de Deus nesse tempo de conferência seja bem apropriado. Amém, irmãos? Amém. Se você trouxe Bíblia, abra comigo, por favor, em Efésios, no capítulo 5. Eu quero te ensinar algumas coisas esta noite que, creio eu, colocará você de cabeça para cima. Amém, irmãos? Amém. Não de cabeça para baixo, ok? De cabeça para cima. Glória a Deus. Quero te confessar algo. A carta do apóstolo Paulo aos Efésios é uma das minhas preferidas.
Alguns estudiosos chegam a dizer que se eles fossem responsáveis pela montagem da Bíblia, colocar os livros em ordem, eles colocariam como primeiro livro da Bíblia a carta do apóstolo Paulo aos Efésios. Por quê? Porque a carta do apóstolo Paulo aos Efésios expõe o que existia na mente de Deus antes mesmo do mundo ser criado. Em Gênesis, que é o livro dos começos, ou o livro do início, nós encontramos o momento da criação de Deus, não é? Deus criando o universo e mesmo o homem. Mas em Efésios, nós encontramos as pretensões, o propósito de Deus ao criar a terra e mesmo o homem. Eu quero te falar uma coisa, irmãos, o homem não foi criado por causa da terra, mas a terra foi criada por causa do homem. Eu vou repetir, amém? O homem não foi criado por causa da terra. A terra foi criada por causa do homem. Muito embora Deus tenha criado a terra, ou o universo, antes do homem, o homem estava no coração de Deus antes da criação do universo. Aleluia! Por isso que em Efésios, no capítulo 1, do verso 4, a Bíblia nos diz que Deus nos elegeu nele, em Cristo, antes da fundação do mundo, para sermos santos e irrepreensíveis diante dele, em amor, e nos predestinou para sermos filhos de adoção, segundo o beneplácito da sua vontade, para o louvor da glória da sua graça, que ele nos deu gratuitamente no amado. Em Cristo Jesus. Você foi gerado em Deus, meu querido. Eu vou dizer de novo. Você foi gerado em Deus. Aleluia. A Bíblia nos diz que Deus criou o homem à sua imagem, conforme a sua semelhança. E Deus deu ao homem domínio sobre todas as coisas. Deus criou, amados, alguém semelhante a ele, que tivesse um nível de autoridade sobre o local na qual ele colocou. Ele o colocou. Amém? Deus queria que o homem governasse a terra assim como ele governa os céus. Louvado seja Deus. Em Salmos de número 115, verso 16, a Bíblia nos diz que os céus são os céus do Senhor. Mas a terra, ele a deu aos filhos dos homens. Louvado seja Deus. Então, essa epístola do apóstolo Paulo aos Efésios, irmãos, tem muito, muito a nos ensinar. Eu não vou ler todos os versículos, todos os capítulos desta epístola nessa oportunidade, mas você terá outras oportunidades para ler essa epístola. Amém? Você pode estar lendo em casa, são 6 capítulos, um conteúdo maravilhoso, amém? Uma curiosidade a respeito também de Efésios, você vai entender porque eu estou introduzindo dessa forma para você, é que os 3 primeiros capítulos dessa carta dizem respeito àquilo que Deus fez pelo homem. E os 3 últimos capítulos desta carta dizem respeito àquilo que o homem deve fazer para Deus. Amém, irmãos? Então, como nós estamos no penúltimo capítulo, nós vamos ler aqui Efésios capítulo 5, nós vamos encontrar aqui, irmãos, alguns deveres, algumas tarefas que cabem a nós executarmos. Amém? Eu sei que nesta aliança na qual nós nos encontramos, é uma aliança na qual saímos de uma condição de escravos, e passamos para uma condição de filhos. Amém? Saímos de uma condição de servos e fomos para uma condição de filhos. Mas isso não significa que não exista um tipo de servidão a ser desempenhada. Só que essa servidão, ela não é baseada numa ditadura, numa imposição. Essa servidão é uma servidão voluntária, é uma servidão espontânea, é uma servidão que revela o nosso amor, a nossa consideração por Deus.
Amém, irmãos? Eu costumo dar um exemplo quando eu falo a respeito disso. Tem alguém que é pai aqui, pai, mãe, essa noite? Se você é pai e mãe e tem um filho numa idade de matricular ele em uma escola particular, se ele está matriculado em uma escola particular, o pai, os pais têm a responsabilidade de todo mês pagar uma mensalidade. Não é, irmãos? Mas o pagamento dessa mensalidade não vai garantir a aprovação do seu filho. Amém, irmãos? Amém. O que é que vai garantir a aprovação do seu filho? É o esforço dele em estudar. Amém? Para no fim do ano ele ser aprovado. Se o seu filho se esforça em estudar, ele estará honrando o preço que foi pago. Amém. Amém. Glória a Deus. Eu não gosto muito da expressão pagar o preço. Por quê? Porque o preço já foi pago. Na cruz do Calvário, antes de Jesus Cristo morrer, ele pronunciou tetelestai, que quer dizer está consumado, que quer dizer está pago, que quer dizer está quitado. Em 1 Coríntios, no capítulo 6, no verso 20, a Bíblia nos diz que nós fomos comprados por bom preço. Por isso devemos glorificar a Deus com o nosso corpo. Amém. O preço foi pago. Eu não gosto da expressão pagar o preço, eu gosto da expressão honrar o preço. Honrar o preço que foi pago. E olha só que maravilha, tem alguns pais que fazem assim, eles chamam seu filho para conversar no início do ano e dizem assim: filho, se você for aprovado no final do ano, papai vai te dar um presente. Você vai entender onde eu vou chegar. Olha que maravilha, irmãos. Obedecer a Deus devia ser para nós uma obrigação. Mas Deus não impõe isso para nós. Ele quer que venhamos a obedecê-lo por prazer, de uma forma voluntária. Essa obediência de uma forma voluntária demonstrará de nós adoração. Adoração não diz respeito a uma obediência imposta, diz respeito a uma obediência voluntária. E quando nós obedecemos de forma voluntária, revelando a nossa gratidão a Deus, nós ainda somos presenteados por Ele. É por isso que a Bíblia nos diz em Hebreus, no capítulo 11, no verso 6, que sem fé é impossível agradar a Deus, porque aqueles que se aproximam de Deus devem crer que Ele existe. Tem mais, Ele é galardoador daqueles que o buscam. Galardoador é ser presenteador. O Senhor é presenteador daqueles que o buscam. Como nós demonstramos, irmãos, buscar a Deus? Vivendo pela fé. E o que é fé? Fé não consiste, irmão, simplesmente em declarar a palavra ou confessar a palavra. Fé é obedecer a Deus de uma forma completa. Porque não adiantaria confessarmos a palavra sem vivermos a palavra. Eu te digo, confessar a palavra sem viver a palavra, o máximo de resultado que isso pode causar na nossa vida é rouquidão. Seria preferível agirmos em conformidade com a palavra sem falarmos, do que falarmos em conformidade com a palavra sem agirmos. Eu não estou excluindo, irmãos, a importância de confessarmos a palavra. Devemos confessar a palavra, amém, irmãos? Porque em Marcos, no capítulo 11, no verso 22, Jesus Cristo disse assim para os seus discípulos: tende a fé do tipo de Deus. Tenha a mesma fé que Deus tem. Se alguém disser a este monte: ergue-te daqui, lança-te no mar, e não duvidar no seu coração, mas crê que se fará conforme aquilo que diz, tudo o que disser lhe será feito. Então, a confissão da palavra é importante. Mas, além da confissão da palavra, nós devemos agir de acordo com essa palavra. Ou seja, devemos agir de acordo com aquilo, irmãos, que nós confessamos da palavra. Não adianta, irmãos, nós declararmos dentro da nossa casa, deitado numa rede, dessa forma: Senhor, obrigado pelo meu emprego, obrigado pelo meu emprego. Senhor, eu te rendo graça. Eu confesso que eu estou empregado. Eu confesso que eu estou empregado. Sem agirmos à altura, sem enviarmos o currículo, sem procurarmos o emprego.
Diminui os amém nessa hora, os glória a Deus, os aleluias. Então existe uma responsabilidade que é de Deus. Na verdade, a responsabilidade de Deus, ele cumpriu. Agora existe uma responsabilidade, irmãos, que cabe a nós executarmos ou realizarmos. Mas eu quero te dizer uma coisa, irmãos. Essa responsabilidade não é penosa, porque os mandamentos do Senhor não são sofridos, não são penosos. Aleluia! Essa responsabilidade é prazerosa, porque eu quero te dizer uma coisa, juntamente com o novo nascimento, você recebeu a pessoa do Espírito Santo de Deus, que hoje não te deixa, não somente te visita, ele está dentro de você e ele te inspira todos os dias a obedecer a Deus. Louvado seja Deus. Então devemos tirar os nossos olhos, irmãos, das coisas naturais e colocarmos os nossos olhos nas coisas espirituais. Devemos tirar os nossos olhos daquilo que está fora e colocarmos os nossos olhos naquilo que está dentro. Aleluia! Aleluia! Deixa de focar no natural, deixa de focar, irmãos, na carne, naquilo que você vê, deixa de se apegar aos seus sentidos. Aleluia! Fica com o que está dentro. Olha para dentro de você, porque o gigantão mora dentro de você. Amém. 1 João capítulo 4, verso 4. João disse assim: filhinhos, vocês já venceram o anticristo. Vocês já venceram tudo que se opõe a Cristo. Vocês já venceram tudo o que é natural. Vocês já venceram até vocês mesmos. Porque maior é aquele que está em você do que aquele que está no mundo. Vou dizer de novo: maior é aquele que está em você do que aquele que está no mundo. Diga assim: eu sou um milhão de vezes maior por dentro do que por fora. Essa frase se tornou famosa, irmãos, no decorrer das eras da igreja, dos últimos séculos. Quem disse essa frase foi um homem chamado Smith Wigglesworth. Esse homem ficou tão consciente, irmãos, de quem ele era, das coisas espirituais, sendo governado pelo Espírito, sendo governado pela palavra, que ele, irmão, só para você ter uma ideia de quem ele era, esse homem ressuscitou em torno de 23 pessoas dentre os mortos. Uma dessas pessoas foi a sua mulher. Que quando ela ressuscitou, que abriu os olhos, que voltou do alto, voltou do céu, falou para ele: Smith, por que você me trouxe de volta? Eu queria ter ficado lá. Me libera para eu voltar. Smith disse: então vá. O apóstolo Paulo diz: de um outro lado estou constrangido, tendo desejo de partir e estar com Cristo, que é incomparavelmente melhor. Mas por causa de vocês, para colher algum fruto, eu fico. Aleluia! Então, enquanto, irmãos, nós estivermos aqui, nesta terra, existirão responsabilidades que nós devemos realizar, executar. Uma dessas responsabilidades nós estaremos lendo aqui. Amém? Essa responsabilidade é fundamental. E eu diria que determinante para as demais responsabilidades. Ok, irmãos? Efésios capítulo 5, verso 14. Eu quero te lembrar que essa carta que o apóstolo Paulo escreveu foi para pessoas crentes. Amém, irmãos? Tem algum crente aqui? Amém. Aleluia! Então o conteúdo dessa carta se aplica a nós também. Amém? Olha que interessante o que ele diz a partir do verso 14. Pelo que diz: desperta, tu que dormes, levanta-te dentre os mortos, e Cristo te esclarecerá, ou e Cristo te iluminará. Vou repetir, Paulo estava falando com pessoas crentes, pessoas nascidas de novo. Se elas eram nascidas de novo, elas tinham a vida de Deus. Se elas tinham a vida de Deus, elas já não estavam mais numa condição de morte espiritual. Não precisa você olhar lá,
Mas em Efésios, no capítulo 2, no verso 1, o apóstolo Paulo ele diz assim: ele vos deu vida quando estáveis mortos nos vossos delitos e nos vossos pecados. Então o apóstolo Paulo estava falando com pessoas que tinham a vida de Deus, que tinham saído da morte para a vida. Aleluia! Essa vida, irmãos, não se trata de uma vida humana, não se trata de uma vida natural. Essa vida é a vida zoe, no grego, que quer dizer a própria vida de Deus. Aleluia. Se você é nascido de novo, está dentro de você a própria vida de Deus. Aleluia. Louvado seja Deus! O irmão Reagan, ele dizia que essa vida é Deus comunicando a sua natureza, a sua substância, o seu ser aos nossos espíritos. Recebemos de Deus a sua plenitude. Meu Deus. Eu vou repetir. Recebemos de Deus a sua plenitude. Irmãos, deixa eu resumir aqui o que é plenitude. Tudo o que Ele é, tudo o que Ele tem, tudo o que Ele pode. Recebemos de Deus a sua plenitude. Em João, no capítulo 1, versos 16, 17, João diz assim: da sua plenitude recebemos, e graça sobre graça, graça sobre graça, graça sobre graça. Oh, aleluia. Diz para o teu vizinho aí: você não tem uma vida desgraçada? Você tem uma vida graciosa e engraçada, divertida. Não existe vida melhor do que essa, irmãos. Termos a própria vida de Deus fluindo do nosso coração. Recebemos de Deus toda a sua plenitude. Colossenses 2:9. O apóstolo Paulo diz assim: nele habita, se referindo a Cristo, corporalmente, toda a plenitude da divindade. Amém. Mas no verso 10, Paulo conclui, ele diz assim: tendes a vossa plenitude nele, que é o cabeça sobre todo o principado e sobre toda a potestade. Essa plenitude que você recebeu da parte de Deus te eleva ao nível muito mais superior ao diabo, ao inferno, ao pecado, ao sistema corrupto deste mundo. Diga: o diabo não é páreo para mim. Este mundo não é páreo para mim. O pecado não é páreo para mim. Aleluia! A vida de Deus está dentro de nós, irmãos. Paulo estava falando com pessoas que tinham a vida de Deus. Mas Paulo traz aqui uma exortação. Paulo faz menção de uma palavra profética escrita, irmãos, nos livros proféticos da antiga aliança. Desperta, tu que dormes. Ora, Paulo estava falando com gente acordado. Amém, irmãos? Pessoas que tinham recebido a vida de Deus. Desperta! Você que está dormindo, levanta-te! Toma um posicionamento! Haja! E Cristo te iluminará. Quero te dizer uma coisa, irmãos. Existe uma diferença entre acordar e despertar. É possível alguém estar acordado, mas não estar despertado. Estar despertado diz respeito à esperteza, à ligeireza, à velocidade, à agilidade. Amém? É possível estar acordado, mas não estar despertado. Não sei se você já teve essa experiência de perder a hora. O despertador tocar, você não ouvir, ou então você ter colocado naquela função bendita, para não dizer outro termo, soneca. Só mais 5 minutos, só mais 10, só mais 15, só mais 20, não é? A hora se passou, você não notou, daqui a pouco você arregala os olhos, olha para a hora, para o relógio, vê que está absurdamente atrasado, aí você se levanta com mais de mil, você se levanta com tudo.
E aí você está indo para o seu trabalho, você está indo para o seu compromisso, você está indo para a sua escola ou faculdade, e você vai precisar se arrumar. Só que você acordou, mas não despertou. Então você vai procurar as meias no lugar da camisa. E vice-versa. Não sei se já aconteceu isso com você. Procurar algo que você precisava no lugar errado. Aleluia. Você estava acordado, mas você não estava despertado. Aí você começa a notar, já estava atrasado, e fica ainda mais, porque você trocou, né, o ponto de encontro, de onde você guardava as coisas, você trocou, aí se atrasa muito mais, aí troca as cores das meias, coloca uma meia marrom, outra meia preta, o cinto não combina com o sapato, aí você fica parecendo um palhaço. Aí você olha para você mesmo e diz, meu Deus do céu, o que é isso? Você começa a entrar num processo de despertamento. Aí atrasa muito mais, porque você vai ter que se arrumar tudo de novo. Paulo estava falando com pessoas espiritualmente acordadas, mas ele estava, irmãos, alertando aquelas pessoas para um despertamento espiritual. Para uma esperteza, uma ligeireza, uma percepção no Espírito. Porque se eu estou esperto, se eu estou ligeiro com as coisas espirituais, eu não vou me atrasar. Eu vou seguir os comandos de Deus no tempo correto. Jesus vai passar e eu vou agarrar. Ele não vai passar e eu perder a passagem dele. Paulo falou, desperta você que está dormindo. E olha que interessante, irmãos, por que que nós dormimos? Obviamente, porque nós nos cansamos, nós nos desgastamos. E esse cansaço, esse desgaste, se concentra onde? Na nossa carne. Você sabia que espírito não se cansa? Por isso que Deus não se cansa nem se fadiga. Porque Ele é espírito. Oh, aleluia. Por isso que aqueles que creem entram no descanso. Amém. Oh, meu Deus. Aqueles que creem não são governados pela carne. Aleluia. Aleluia. Aqueles que creem, olha para dentro. Deus não se cansa, Ele não se fadiga, Espírito não se cansa. O que se cansa é a carne. Nós dormimos porque estamos desgastados. Claro, precisamos fazer isso. Até Jesus dormiu, mas Jesus tinha uma consciência tão grande das coisas espirituais que naquele barco, diante daquela tempestade, ele estava dormindo e os discípulos agoniados, eu acredito que até alguns cuidadosos, assim, dizendo, não, não acorda o mestre, não. Acorda o mestre, não. Mas o barco ia afundar e eu imagino que eles chacoalharam Jesus. Jesus! Mestre, acorda! Não te importa que pereçamos! Aí imagino Jesus fazendo assim, irmãos. Cala-te, vento. Cala-te, mar. Aleluia! Cala-te! E Jesus ainda repreende aqueles homens. Disse assim para eles, por que que vocês são tão tímidos? Por que vocês deixaram ser governados por aquilo que era natural? Por que que o natural chamou mais atenção de vocês? O medo é uma fé oposta, irmãos. O medo exalta o problema. A fé passa por cima dele. Amém. Aleluia. O apóstolo Paulo estava falando sobre um despertamento espiritual para que ficássemos ligeiros.
Irmão, se nós estivermos despertados espiritualmente, não seremos dominados pela carne. As coisas naturais não atrairão ou chamarão mais a nossa atenção do que as coisas espirituais. Jesus vai passar, a unção vai passar, e nós vamos agarrá-la naquela hora. Isso se torna muito evidente, irmãos, nos nossos cultos, nos nossos tempos de cultos. Nós vamos mais na frente ler aqui uma passagem onde o apóstolo Paulo fala sobre a importância de nos enchermos do Espírito. Quem não está cheio do Espírito, obviamente está vazio dele. Amém, irmãos? Eu não estou dizendo que não tem ele, mas eu estou dizendo que está vazio dele. Amém? Existem muitos cristãos, muitos crentes, que estão vazios do Espírito. Aí eles vão para a igreja numa atitude, vão para os cultos, numa atitude como que religiosa, dizendo assim para Deus: Deus, eu estou batendo meu ponto. Olha eu aqui, ó. Olha eu aqui, Deus. Eu estou aqui. Mas eles estão vazios do Espírito. Eles estão mais governados pelas coisas naturais. Quando eles não chegam atrasados, eles ficam batendo papo com outros crentes, falando sobre coisas ilícitas, como o capítulo da novela. Isso só acontece em Natal, minha cidade. Só nas igrejas lá. É o capítulo da novela. Ficam exaltando o problema. Ficam falando das pressões que têm vivido, exaltando essas pressões. Começa o culto. Aquela pessoa está indiferente ao ambiente. Ela está longe. No corpo ela está ali. Mas a alma está vagando. Está longe. O dirigente do culto pega o microfone. Todo fervoroso. E começa fazendo aquela oração poderosa. Ungida com a congregação. Mas a pessoa está lá. Olhando para baixo. Olhando para o lado, olhando para cima, se olhando no espelho, vendo as unhas. Está longe, a pessoa está longe. O grupo de música começa aquele momento de música glorioso. Aqueles momentos tão gloriosos que Deus só não, Jesus só não volta porque não é o dia mesmo. Céu na terra, o céu tocando na terra. Um som pesado no ambiente. Mas a pessoa está lá. Distraída. Jesus passando. A unção passando. E a pessoa olhando para os lados. Distante. O pregador assume a palavra. E começa com aquela palavra. Ungida. Mas a pessoa não está nem aí. Pessoas assim têm um faniquito, irmão. Sabe o que é faniquito? Pessoas assim têm um faniquito assim no corpo. Elas se sentem desconfortáveis em ambientes como esse. Vai 10 vezes no banheiro. Tem a necessidade de conversar com alguém. Ela está desconcentrada. Naquele ambiente. Ela começa a acordar na hora do apelo. Do pregador. Aí ela começa a acordar. Aí diz, eita, rapaz, o negócio tá bom aqui. O pastor faz o apelo. Ela que deveria vir para frente, ela nem vai. O pastor faz a oração final, o pregador faz a oração final. Naquele momento ela derrama uma lagrimazinha, porque foi a hora que ela acordou. Daqui a pouco termina um culto, irmãos. Ela vai para casa e vai continuar a viver a mesma vida. É isso aí. Ter os mesmos resultados. Estava acordada, estava presente, não estava despertada. Jesus passou, a unção passou, ela não notou, perdeu a bênção.
não estava cheia do Espírito. Agora, vamos notar o comportamento contrário. Uma pessoa que termina o culto, ela já vai pegar sua condução ou vai no carro pensando de como o culto foi maravilhoso. Na palavra que foi ministrada, ela vai orando em línguas, rabassando, rabacão. Ela pode até pegar um trânsito na marginal, mas ela não murmura, ela não reclama. Uma pessoa comete alguma infração, até mesmo tentando lesioná-la de alguma forma, e ela disse: vai abençoar. Trabalha para mim. O ímpio deposita na conta do justo. Chega em casa e ela não pensa assim: ah, eu já recebi o alimento que eu precisava hoje na ministração da palavra. Não, ela não pensa assim, não. Ela está com sede. Ela está com fome da palavra. Ela se recusa a ir dormir sem que antes ela medite nas Escrituras. Aleluia. Oh, aleluia! Sem que antes ore. Ela não queria ter nem a necessidade de dormir, porque ela queria manter aquele ambiente. Mas ela dorme em uma paz tão intensa, tão grande. Meu Deus. E Deus concedendo ao seu amado enquanto ele dorme. Deus trabalhando em favor daquela pessoa enquanto ela está dormindo. E ela não acorda reclamando porque chegou na segunda. Oh, mais uma segunda. Oh, céus, oh dia, oh azar. Não, ela não pensa assim. Ela acorda dizendo assim: este é o dia que o Senhor criou para mim. Eu me alegro, eu me regozijo nele. Esse é um dia abençoado, onde eu terei o pão para o meu alimento, onde eu terei o suprimento do Pai, onde o Senhor me guiará nas minhas decisões. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Esse crente vai chegar no culto. Imagina como ele vai chegar no culto. Ele não vai chegar no culto, irmãos, com uma expressão de velório. Musiquinha por trás. É arriscado ele entrar pelas portas do prédio, celebrando: de fé em fé eu vou, de glória em glória eu vou. Esse crente não vai entrar, irmãos, no culto pensando em receber. Chegaram os dias na sua vida de você ir para os cultos pensando em fornecer. Quem está cheio do Espírito tem o que fornecer para as pessoas. Ele vai entrar pelas portas da igreja em sintonia com o Espírito. Espírito, me diz aí qual é a primeira vítima. Eu quero trazer uma palavra para alguém. Eu estou cheio do teu Espírito. Me diz aí, Espírito Santo. Ela tá assim, ó. Aí quando o Espírito traz uma direção, ele se move de uma forma ousada. E abençoa aquela pessoa. Oh, aleluia! Diz para o teu vizinho aí: o nível que Deus quer para a sua vida é o nível de transbordar da sua presença. Diz para o teu vizinho aí: desperta tu que dormes! Na
nossa vida nós somos contagiados, irmãos. Nós somos iluminados, irmãos. Nós somos esclarecidos por Deus. Não é qualquer vento contrário que vai nos parar. Não é qualquer pressãozinha que vai mudar a nossa postura. Eu elevo os meus olhos para os montes, de onde me virá o socorro. O socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. Aleluia. Aleluia. Oh, meu Deus. Desperta, tu que dormes, levanta-te dentre os mortos, Cristo te esclarecerá. Vede prudentemente como andais. Não como nécios. Como tolos, não é? Como lentos. Mas como sábios. Meu Deus. Remindo o tempo, porquanto os dias são maus. Esse remir o tempo, irmãos, diz respeito a aproveitarmos bem o nosso tempo. Amém? Mas esse aproveitamento é para fazermos de dias maus, dias bons. Amém. Aleluia. Estamos sujeitos a que dias maus se levantem na nossa vida. Vai acontecer, irmãos. A questão é como o dia mau vai te encontrar. Vazio ou cheio? Se o dia mau te encontrar vazio, ele te dá uma rasteira e você cai. Quem está distante das coisas espirituais vai pensar que Deus está longe. Mas quem está aproximado das coisas espirituais tem consciência de que Deus está perto. Amém. Meu Deus. Chegaram dias da sua vida de Deus ser mais real para você, querido, do que as roupas que você está vestindo agora, do que a pessoa que está do seu lado aí, do que o seu cônjuge que dorme do seu lado todos os dias. Deus ser mais real para você. Chegaram os dias da sua cama tremer. Sua cama vai tremer. Você vai acordar de madrugada tão constrangido pelo amor de Deus que você vai se levantar e não vai ter uma autopostura que você vai ser levado a fazer se não levantar as suas mãos. Não é porque de madrugada a fila é menor, não, irmãos. Porque imagina aí os nossos irmãos orientais. Enquanto aqui é de madrugada, lá é de dia, né? Não, é pela consciência que você tem da presença de Deus. Ora, eu levanto mão santa sem ira e sem contenda diante de ti, Senhor. A tua presença é real aqui neste lugar. Então adorarei, então eu louvarei, então me renderei totalmente a ti. O teu cônjuge pode estar no último som dele lá. E você lá, oh Pai, tu és bom. Eu oro por um incômodo santo assim, irmãos, da sua vida. Onde você não terá nem mais dificuldade de dominar a sua carne para tempos assim com Deus. Tem dia que eu fico parecendo um zumbi assim, irmãos, à noite. Minha esposa está aí. Está aí de prova. Consumido pelo amor do Pai, no bom sentido. Tomado pelo amor do Pai. Eu digo, sabe de uma coisa? Eu vou abrir a palavra. Eu vou meditar, eu vou confessar. Não precisa ser muito alto não, com muito alarde não. Confessa baixinho, está de noite, de madrugada. Ah, eu vou orar em outras línguas. Daqui a pouco eu estou rindo, daqui a pouco eu estou chorando. É um misto de sentimentos. Daqui a pouco eu estou cantando. É assim que Deus, irmãos, te vê. Nesse ambiente de comunhão, porque quem recebe muito de Deus, tem muito de Deus para dar. Em 1 Coríntios, no capítulo 11, no verso 23, num capítulo clássico sobre a ceia do Senhor, o apóstolo Paulo disse assim: eu recebi do Senhor o que também vos entreguei. Quer dizer, ninguém pode entregar algo da parte de Deus sem que primeiro tenha recebido dele.
Quem está cheio de Deus, irmãos, tem sempre uma boa palavra para transmitir. Então Paulo diz, vede prudentemente como andais, não como necios, mas como sábios. Remido o tempo, os dias são maus. Não sejais insensatos, mas entendei. Compreendei qual seja a vontade do Senhor. Esse entendimento não diz respeito, irmãos, a um conhecimento que não tínhamos, mas diz respeito a um conhecimento que já tínhamos. Paulo está falando sobre um posicionamento, ou uma postura que deveríamos ter para irmos para novos níveis, ou níveis mais profundos de comunhão com Deus. Aleluia! Aleluia. Entenda qual seja a vontade do Senhor. Ou seja, se posicione naquilo que você já conhece dele. Amém. O entendimento espiritual, irmãos, que a palavra de Deus diz, e foi um termo usado pelo apóstolo Paulo, uma expressão usada pelo apóstolo Paulo em suas orações, você pode até encontrar isso em Colossenses, no capítulo 1, diz respeito, irmãos, a um conhecimento mais pleno por experiência. Mas nós só vamos, irmãos, adquirir esse conhecimento mais pleno por experiência se nós fizermos algo com aquilo que nós já conhecemos. Aleluia! Entenda qual seja a vontade do Senhor. Qual é a vontade do Senhor? Paulo estava falando com pessoas instruídas, irmãos. Pessoas que conheciam qual era a vontade de Deus. Paulo estava interessado no progresso espiritual daquela igreja. Assim como Deus está interessado no progresso espiritual dessa igreja, da sua vida. E ele disse algo aqui interessante, irmãos. Não vos embriagueis com vinho, em que há contenda ou em que há dissolução, mas enchei-vos do Espírito. Eu poderia aqui, irmãos, parafrasear esse versículo, citando ele da seguinte forma. Não fique mais consciente das coisas naturais. Em que há contenda, há devassidão, há libertinagem, mas enchei-vos do Espírito. Por quê? Porque aí você ficará mais consciente das coisas espirituais. Está aqui uma responsabilidade que será determinante, irmãos, na sua vida. Se encher do Espírito. Paulo não disse que essa seria uma responsabilidade do Espírito. Paulo disse que essa seria uma responsabilidade da igreja. Quem deve se encher do Espírito? A igreja. Não é Deus que enche a sua igreja. É a igreja que se enche dele. Porque o Espírito Santo de Deus já está dentro de nós. Nós devemos nos encher desse Espírito. Amém, irmãos? Até o ponto de transbordarmos. Irmãos, se eu pegar essa garrafa aqui com água e for despejando água nessa taça, vai chegar o ponto que essa água vai transbordar. Aleluia. Veja que não somente a água, a taça, será suprida com a água. Ela terá para si e terá para as demais. Nos enchermos do Espírito a tal ponto, irmãos, como taças, como vasos, que não somente nós seremos supridos, mas que supriremos outras pessoas. Quem estiver perto de você será contagiado pelo Espírito que você recebeu. Se encha do Espírito. Como eu me encho do Espírito? E esse encher é um encher contínuo, irmãos. Não depende de nossos cultos, não depende de um ambiente como esse. É um encher contínuo, em todo momento, em toda ocasião, em toda situação, nos enchermos do Espírito, falando entre vós. Salmos, hinos, cânticos espirituais. Ah, vamos evitar tanta murmuração, tanta reclamação se nos enchermos do Espírito, irmãos. Salmos, hinos, cânticos espirituais, salmodiando ao Senhor, no vosso coração, sempre dando graças por tudo a nosso Deus e Pai, em nome do nosso Senhor Jesus Cristo, sujeitando-vos uns aos outros no temor de Cristo. Vai ser até fácil nos submetermos se estivermos cheios do Espírito.
Vai ser fácil nos submetermos, irmãos, a todos os aspectos da palavra de Deus, a todas as ordenanças da palavra de Deus. Porque estamos cheios do Espírito de Deus. É uma demonstração, irmãos, de humildade nos enchermos do Espírito de Deus. É uma demonstração de dependência nos enchermos do Espírito de Deus. Porque estamos mostrando que precisamos de Deus para termos uma vida, irmãos, vitoriosa aqui nessa terra. Uma vida sob o governo de Deus. Se nós, irmãos, não nos enchermos do Espírito, demonstraremos independência de Deus. Esse foi o pecado de Adão. Tomar as suas próprias escolhas, escolher fazer o que ele queria e não o que Deus queria. Eu te digo, irmãos, a vontade de Deus, o que Deus quer para a sua vida, é que você, querido, sempre o obedeça, sem restrições. Sem restrições, sem colocar diante dele a sua vontade. Deus sabe qual é a sua vontade. Não precisa você colocar diante de Deus a sua vontade. Eu não estou dizendo que a petição não seja bíblica. Coloca diante de Deus isso. Mas prioriza a vontade dele. Porque no momento em que você priorizar a vontade de Deus, os seus desejos, ele se responsabilizará em te conceder, em te entregar. Busca os interesses de Deus até que nada mais importe. Se encha do Espírito, até que nada mais importe. Se encha do Espírito, mesmo que sua carne grite, a sua alma clame, se encha do Espírito. Se encher do Espírito é uma decisão, irmãos. É uma decisão. Estamos aqui em uma conferência profética. Eu te digo, quando nos enchemos do Espírito constantemente, o Espírito, ele nos fará acessar dons próprios dele. Aleluia. Você tocará nos dons do Espírito. Segundo a vontade dele. O que é profetizar? O profetizar é uma declaração inspirada pelo Espírito num idioma conhecido por aquele que fala e por aquele que ouve, trazendo para essa pessoa edificação, exortação e consolação. Amém. Isso é o profetizar. Se você está cheio do Espírito, com certeza você será movido pelo Espírito de profecia. Você acessará dons espirituais. Deus poderá revelar ao seu coração, irmãos, o coração de pessoas. Você tocará em fragmentos da onisciência de Deus. Isso é profundo demais. Você saberá partículas do que Deus sabe. Não é para que você se vanglorie. Porque o uso dos dons é para glorificar a Cristo Jesus. Deus te inspirará, estando cheio do Espírito, a transmitir uma palavra que vai edificar uma pessoa, ou seja, construir valores divinos. Aleluia. Vai exortá-la, ou seja, encorajá-la. Vai consolá-la, ou seja, aliviá-la, refrigerá-la. Meu Deus, Deus do céu. Aleluia. Você vai transbordar. Transbordar do Espírito, transbordar da glória. As coisas espirituais, para você, elas se tornarão, entendo o que eu vou dizer, naturais. Amém. É possível as coisas espirituais se tornarem para você naturais. Aquilo que é incomum se tornar comum. Aquilo que é muito distante ficar aproximado. Você não se sentir desconfortável com aquele ambiente espiritual. Existem muitos crentes ainda, irmãos, que se sentem desconfortáveis com ambientes espirituais. Ele não está familiarizado com isso. Mas conforme ele se enche do Espírito continuamente, ele começa a se familiarizar com aqueles ambientes espirituais. Ele começa a discernir as coisas espirituais. Ele começa a se ver mais livre para fluir com o Espírito. Ele se torna tão íntimo, irmãos, de Deus, que ele não tem medo de errar.
Oh, meu Deus do céu! Ele não tem medo de errar, ele se move com precisão. Ele reconhece a voz do Pai. Ele reconhece a inspiração do Espírito, o sopro do Espírito. E ele se move, irmãos, de uma forma convicta e graciosa. Estando cheio do Espírito, usando a sua boca para louvar a Deus. Usando a sua boca para falar a palavra de Deus. Usando a sua boca para salmodiar. Cânticos espirituais podem vir ao seu coração, irmãos. Eu não estou falando sobre cânticos incrédulos, cânticos que exaltam o homem, cânticos que exaltam emoções. Eu estou falando sobre cânticos que exaltam a palavra de Deus, que exaltam o caráter de Deus. Mesmo em tempos de pressão ou de confronto, você decidirá se apegar a Deus com amor, se apegar à sua palavra e começar a cantar. Oh, Senhor, Tu és bom, a Tua benignidade dura para sempre. No natural as coisas podem não estar bem, mas eu sei, Senhor, que Tu és bom, Tu és bom. Somos alcançados por uma nova unção. Uma nova unção que nos fortalecerá por dentro. E que também, irmãos, elevará o nosso nível de intrepidez e ousadia. Não somente para as coisas espirituais, mas até mesmo para lidar com o diabo. Deixa eu te mostrar um texto aqui, eu estou concluindo. Em Salmos de número 92, verso 10, tem um texto, irmãos, que eu tenho meditado nele já há algum tempo. E quantos sabem que os salmos foram inspirados pelo Espírito? Isso quer dizer que tem mensagens aqui carregadas do poder de Deus, irmãos. Em Salmo 92, verso 10, a Bíblia diz assim: mas tu exaltarás o meu poder como o do boi selvagem. Serei ungido com óleo fresco. Você consegue mentalizar ou visualizar um boi selvagem quieto? Um boi selvagem acomodado? Não, você vê um boi selvagem insatisfeito, incomodado. Uma das coisas que mais incomodam, irmãos, o boi selvagem, ele está cercado. Ele está preso. O que um boi selvagem almeja é liberdade. Ele diz para o salmista: tens exaltado o meu poder como o do boi selvagem. No momento em que o salmista decidiu recorrer a Deus, buscar ao Senhor, uma nova unção veio sobre ele, a ponto de torná-lo selvagem para as coisas do Espírito. Eu declaro sobre sua vida uma selvageria. Uma selvageria santa. Um boi, sabe o que um boi selvagem faz? Ele dá coices na cerca. Ele não gosta de estar preso, aquilo incomoda ele. Ele dá coices na cerca para destruir aquela cerca. Para que ele desfrute da liberdade que ele deseja. E que até mesmo foi proposta para ele. Porque Deus o criou para ser livre. Deixa eu falar algo aqui para você, querido. Deus te criou para ser livre. Amém. Tudo que impede ou abafa a tua liberdade, irmãos, que quer te escravizar ou te aprisionar, se você está cheio do Espírito, não estou dizendo que você é um boi, amém? Mas você pode lançar para longe. Para distante de você. Quem está cheio do Espírito não baixa a guarda para o diabo não, irmãos. Se você está cheio do Espírito, você enfrenta o diabo porque você sabe quem é por você, quem Deus é.
Louvado seja Deus. E o diabo não derrubará você, não derrotará você. E você provará de uma liberdade que já está disponível para você. Oh, louvado seja Deus. Quando você se enche do Espírito, uma nova unção vem sobre você, te transforma numa outra pessoa. Você começa a ser conhecido por uma nova identidade. Por novos títulos. As pessoas olharão para você e não dirão assim: lá vem o tímido. Elas dirão: lá vem o leão. Lá vem o ousado, lá vem o corajoso. As pessoas não olharão para você e dirão assim: lá vem o fraco. Rapaz, lá vem um forte. Lá vem um destemido. Oh, meu Deus do céu. Teu nome está sendo mudado hoje. Teu título está sendo mudado hoje. Ha, ha, ha. Não olharão para você e dirão assim: lá vem um confuso. Uma pessoa que não sabe o que quer. As pessoas olharão para você e dirão assim: lá vem alguém focado. Alguém determinado. Alguém que não abre mão do seu foco, do seu propósito, dos seus alvos, das suas metas, dos seus objetivos. Oh, aleluia. Isso é depender de Deus, irmãos. Tem pessoas que aqui neste lugar que Deus está querendo levantar essa noite. Deus está querendo colocar o rosto dessas pessoas para cima. Está querendo alterar a sua perspectiva, o seu olhar, o seu prisma. Está querendo que essa pessoa veja segundo ele. Amados, eu vou dizer uma coisa, irmãos. Deus nunca vê as coisas por baixo. Deus sempre vê as coisas por cima. E Deus nos constituiu cabeças e não caudas, vendo por cima e não por baixo. Aleluia. Aleluia. Quem está cheio do Espírito vê por um prisma, por uma ótica diferente, vê por cima. Se você, querido, tem sido pisoteado, chegou o tempo de você se levantar e começar a pisotear. Aleluia. Pisotear o que tem te pisoteado. Oh, aleluia. Essa mensagem que está sendo compartilhada com você essa noite vai encorajar você, sabe para quê? Para você encorajar outros. Vai edificar você, sabe para quê? Para que você edifique outros. Vai consolar você, sabe para quê? Para que você console outros. Para que você seja uma bênção onde você estiver. Eu queria chamar o grupo de música aqui. Eu queria que você se levantasse por um momento. Aleluia. Oh, glória. Louvado seja o nome de Jesus. Glória.